gato. Eu não sou sua cama, não. Vou gato. Isso pode um negócio desse? Aonde você quer deitar? Ai, quer brincar ainda. Ai, meu Deus do céu, mereço você mesmo, né? Eu mereço. Mereço esse gato. Deixa eu apertar você. Pode apertar. Morder. Ai, dá pra morder um gato? Muito folgado demais. Muito folgadinho esse gato. Onde quer sentar, quer brincar, quer sodas. Ai, esse pote. Ai, você é muito lindo, rapaz. É? Você é lindo, rapaz. Lindo. Então, vai cortar suas unhas. Vai fazer charme mesmo? Folgado. Me deixa. Sou o feedback. Estamos a apenas algumas horas de Londres, mas, se desejar continuar a viagem em silêncio, acredito que vai parecer uma viagem deveras interminável. Não estamos tão perto de Londres. Dá para ver pelas constelações. E dá para ver que vai chover. Eu não acho que vai chover. Mas vai Não chover. vai. É neblina. E o que é isso? Bastante neblina. Receio que não dê para continuar com esse clima. Tem um chalé não muito longe daqui. Podemos esperar a névoa amenizar. O senhor está bem? Eu estou sim. Excelente, na verdade. Está ferido. Eu não estou ferido. Eu posso ter sofrido só um pequeno arranhão na minha conversa com o Kevin.